Este livro aborda mais de 30 temas, da amizade à carreira, do sucesso à inteligência emocional, do amor à inveja, dos prazeres à solidão, do dinheiro à morte. O autor se despe de qualquer preconceito e comenta sobre os erros e acertos que ele, bem como a maioria das pessoas, continua repetindo em suas relações com a sociedade. Tendo perdido os pais muito jovem, Renato Schmeckel não teve quem o orientasse ao longo da vida e desde então, sem qualquer apoio, aprendeu que o trabalho árduo é o melhor atalho para o sucesso. Título: Livro ao Meu Filho. Autor: Renato Schmeckel. Editora: Vermelho Marinho. 328 páginas. 2012.